Olá, consultores! Estamos aqui no nosso meio-dia e consultoria, o nosso encontro no meio do dia para falar de consultoria, para aprendermos mais sobre essa área, para a gente se atualizar, para aprimorar os conhecimentos, enfim, aquele momento do seu dia que você faz uma pausinha para dedicar os seus estudos, né, e o seu aprendizado dessa área da alimentação. Nós estamos falando nesses dias sobre treinamento, certo? Nós já falamos sobre a importância dos treinamentos, já falamos os tipos de treinamentos. Se você não assistiu essas aulas, dá uma olhadinha aqui no meu Instagram, porque elas estão aqui disponíveis para vocês, tá? Hoje nós vamos falar sobre o treinamento de boas práticas, que é um dos treinamentos mais contratados pelos estabelecimentos. E é importante que você saiba quais são os assuntos que você pode abordar e deve abordar quando você for contratado para esse tipo de treinamento, tá? Deixa eu ver quem tá aqui comigo. Brenda, Nutri Andrea, Rosane, Lins, Erlane, Bruna, Osimari, Indira, Mariane, Pan, Dani, Tarci, Dani, Michele, Silva, Samir, Paula, Tatiana, Tiago, Manu, Kelly, Sueli, sejam todos muito bem-vindos. Um ótimo dia para vocês, um bom almoço. Vocês já almoçaram, gente? Eu ainda não almocei. Daqui a pouquinho a gente vai almoçar por aqui. Me conta aqui de onde você é. Quero saber de onde você é para saber como que tá aí a consultoria no nosso país, os consultores do Brasil. Me contem aqui. Bom, vamos entrar no nosso assunto então, para a gente poder aproveitar bem esse nosso encontro aqui, para entender mais sobre esse tipo de serviço e qual é o nosso papel, né, em relação a esse tipo de treinamento. Olha só, Anápolis, Rio Grande do Sul, Alagoas, Pindoretama, olha só, Colatina. Brasil inteiro aqui, né, gente? É muito bom poder encontrar vocês ao vivo porque a gente consegue alcançar o Brasil inteiro com os nossos conteúdos. Ó, Rio de Janeiro, Minas Gerais. Que legal, sejam todos bem-vindos. Um beijo aí pro nosso Brasilzão, onde quer que você esteja, que o nosso conteúdo possa te ajudar. Olha aí, Sumaré! Muito bem, gente. Vamos lá. Primeiro, a gente já falou de treinamento. Se você quer entender mais sobre treinamento, dá uma assistida na nossa aula de segunda-feira, tá? Não sou consultora, sou chefe de cozinha, mas adoro o seu conteúdo. Que bacana! Seja sempre bem-vinda aqui, tá? Sou de São Paulo, mas moro no litoral sul de São Paulo, onde a mão de obra não é nada fácil. Bahia também. Ah, gente, todos os lugares têm desafios, né? Fica gravado sim, tá? Sou professora e acompanho para ajudar na escola. Que legal! Gente, muitas professoras acompanham aqui os nossos conteúdos e inclusive nos indicam, né, para os alunos. Eu fico muito feliz de saber que o nosso conteúdo está chegando também, né, nas escolas, nas faculdades, nos cursos técnicos e que de alguma maneira a gente está contribuindo aí com vocês, viu? Obrigada aí pelo carinho, pelas indicações também. Então, treinamento a gente já falou, fica gravado, tá aqui no meu Instagram, depois você dá uma olhada nos meus vídeos anteriores, tá? Treinamento de boas práticas é um treinamento que você pode tanto realizar ele individual, quando o cliente só contrata o treinamento, ou durante o seu processo de consultoria, tá? Então, você pode ser contratado dessas duas maneiras para realizar treinamento de boas práticas. Então, pode ser que o cliente ele quer só treinar. Vamos supor que a vigilância passou lá cobrando treinamento, ou ele acha importante que a equipe conhece de boas práticas, então, né, por esses dois motivos você pode ser contratado, e aí você vai dar só o treinamento. Então, você vai fechar um contrato de treinamento, você vai combinar com o seu cliente dia, horário, carga horária do treinamento, você vai verificar com o seu cliente se ele precisa de certificado, de apostila, enfim, aí você vai combinar certinho como vai ser dado esse treinamento. E você vai só dar o treinamento. Então você vai lá no local, dá o treinamento, beijinho, beijinho, tchau, tchau. Vai embora e você não vai fazer adequação nenhuma, você não vai resolver nenhum problema interno. Você vai lá só para dar treinamento, tá? Se você é aluno da imersão, você
Na imersão tem um módulo, né, só de treinamentos, e eu explico lá para vocês certinho essa questão de como montar esse tipo de treinamento, certificado. Na imersão eu ensino vocês a montar certificado. Na imersão tem roteiro de treinamento, passo a passo para você montar o treinamento, conteúdo que você vai colocar. Tem avaliação do treinamento. Tem dinâmicas, na imersão também tem roteiros de dinâmicas. Então tem muita coisa lá sobre treinamento para vocês, tá? Então quem é aluno da imersão tem um módulo, né? Capacitação com foco em resultado, que é um módulo onde eu falo só sobre capacitação, sobre didática, linguagem. Tudo que você tem que fazer antes de montar o seu treinamento, o que que você tem que prestar atenção na hora de montar o treinamento, né, para que o seu treinamento realmente traga esse resultado, tá? Então, se você é aluno da imersão, depois dá uma olhada nesse módulo. E aí, gente, você vai fazer o treinamento, vai combinar tudo isso com o seu cliente, vai dar o treinamento e vai embora, tá tudo certo. Você também pode dar o treinamento de boas práticas dentro do seu processo de consultoria. E aí eu indico que você faça o treinamento curto e prático, que é o treinamento que eu ensinei ontem para vocês, tá? Na nossa aula de ontem. Que é o treinamento que você faz durante a sua visita. Então, depois vocês assistam a aula de ontem, tá? Ela tá nos meus stories. Depois vocês voltam lá nos meus stories, encontram essa aula de ontem, onde eu falo sobre treinamento curto e prático, que é o de boas práticas também, só que é dentro da sua visita. Quais são os assuntos que a gente aborda, então, nos treinamentos? Quais são os obrigatórios, né, que a RDC 216 exige para o serviço de alimentação? Então, no seu treinamento de boas práticas, não pode faltar esses três assuntos aqui: manipulação higiênica dos alimentos, higiene pessoal e doenças transmitidas por alimentos. Então, esses três assuntos, se você fechou com o seu cliente o treinamento de boas práticas, você precisa falar disso, tá? Então, manipulação higiênica dos alimentos, higiene pessoal e doenças transmitidas por alimentos. E aí você tem a RDC 216 como base para você falar de manipulação higiênica e higiene pessoal. E doenças transmitidas por alimentos, gente, vocês vão ter que dar uma pesquisada sobre esse assunto, dar uma estudada para trazer esse conteúdo para o seu treinamento, porque não tem isso na legislação. Eles exigem que você fale sobre isso, mas não tem nada na legislação sobre esse assunto. Então você tem que dar uma pesquisada, uma estudada para entender mais, tá? Se você é membro da comunidade Maiara Vale, em breve vai ter um curso lá dentro da comunidade, inclusive com certificado, onde eu vou falar só de doenças transmitidas por alimentos, tá? Então me aguardem, que eu já tô fazendo todo o roteiro desse curso. E já vou começar a gravar nas próximas semanas. E assim que tiver disponível, eu aviso vocês, tá? Vamos falar de doenças, vamos falar de micro-organismos, vamos falar de muita coisa sobre doenças transmitidas por alimentos. Vai estar lá dentro da comunidade esse curso disponível para vocês. E eu vou liberar certificado de participação no curso para quem é membro da comunidade, tá? Então, gente, acompanha a gente aqui no Consultora de Alimentos, porque tem tanta coisa para vocês aqui. Tudo pronto, tudo já pensado em você poder usar na sua consultoria. Você não tem o trabalho de ter que pesquisar, procurar. Já tá tudo pronto para você, tá? Então, se você é aluno da imersão e se você é membro da comunidade, gente, tipo assim, tá tudo mastigado. É só você estudar, é só você ler, é só você se programar para você fazer o curso e acompanhar os conteúdos da comunidade, que você já é um consultor muito diferenciado no mercado, tá? Porque você tem ferramenta, você tem método de trabalho, você sabe dar treinamento, você sabe fechar contrato, você sabe precificar seu serviço, você sabe tudo, porque tá tudo lá, tá? Então, assim, não fica passando perrengue aí, não, tá? Aqui no Consultora de Alimentos, nós já pensamos em tudo para você. Nós temos anos de experiência, em que nós temos a capacidade, o conhecimento, a estratégia, as ferramentas, tudo para te ensinar, tá? É só você fazer parte dos nossos cursos, da nossa comunidade, que você já vai estar por dentro de tudo que rola no mercado. Nos próximos dias vai ter aula para a comunidade sobre previsões para 2023. É a questão de você se atualizar para o próximo ano, que está vindo por aí, as novidades. Então, assim, sabe? Esteja no lugar certo, com as pessoas certas, aprendendo os conteúdos certos, que vai fazer muita diferença para sua carreira. Mas, enfim, voltando para o nosso assunto, você vai ter que falar então sobre manipulação higiênica dos alimentos, higiene pessoal e doenças transmitidas por alimentos. Seja no seu treinamento
nesse serviço que você fecha só com o seu cliente, só para treinar, seja no seu processo de consultoria, onde você vai fazer o treinamento curto e prático que eu expliquei na aula de ontem. Então, esses assuntos você tem que falar, tá? E eu vou dar algumas orientações de outros assuntos importantes. Mari, estou com uma dúvida cruel. Por onde começa a fazer o manual de boas práticas e os POPs? Nutre a ler. Você tem que fazer o nosso curso de manual, o nosso curso de POP, tá? Tem todo passo a passo para fazer. Tem modelo de POP pronto. No curso de POP tem mais de 20 modelos de POPs prontos para você só adaptar para o seu cliente e já entregar para ele. E aí tem na equipe para usar, claro. No nosso curso de manual, a gente te ensina do zero a montar um manual, mesmo que você nunca tenha montado um manual na vida. E tem toda a estrutura para você seguir, para você fazer o seu manual também, tá? Então, assim, faz o curso. Faz o curso de manual, faz o curso de POP, que aí você vai aprender, gente. Que legal que o livro tá te ajudando, fico feliz. Gente, o livro também. Gente, os nossos conteúdos são incríveis. Eu sou suspeita em falar, mas assim, eles ajudam mesmo. Eles foram pensados para ser didáticos e para ajudar vocês na prática, tá? Mas Nutri Aleph, se o seu desafio hoje é aprender a fazer manual e POP, nós temos cursos aqui com certificado, acesso de 1 ano. Suporte semanal para tirar suas dúvidas, tudo lá prontinho, tá? Então é só me chamar no direct, tá, Aleph? Que a gente passa as informações para você, tira suas dúvidas, tá bom? Como faço para adquirir o livro? O livro, gente, como fazer a consultoria em serviço de alimentação, que é esse aqui, ó, deixa eu pegar ele aqui. Esse livro aqui, gente, ele não tem versão em PDF, tá? Ele é um livro físico. Por que que a gente fez ele físico? Porque ele não é um livro, gente, para você ler e deixar ele lá na sua estante. Não é esse o objetivo do nosso livro. Não é um livro para você salvar no seu computador e deixar lá no arquivo. Ele é um livro que vai com você para suas consultorias. Você vai botar ele na sua bolsa e vai levar ele com você. Ele é o seu manual do seu processo de consultoria, tá? Por isso que ele é físico. Ele chega aí na sua casa. O frete é um presente nosso para você, então você não vai ter custo com frete se você mora no Brasil, tá? Então é só adquirir o livro que ele vai para você aí gratuitamente, tá bom? Então aproveita e garanta também o seu, porque ele é incrível, ele realmente ajuda, tá? O link tá aí no livro. O link do livro? Tá na bio. Tá. O link do livro, gente, tá aqui na minha bio, tá? Só clicar aqui. Que vai ter o link aqui para vocês e os meus links, tá bom? Então, tem mais dúvida aqui, deixa eu ver. Em um supermercado, precisa implantar planilha de controle de temperatura das geladeiras da área de venda? Precisa, precisa. Controle de temperatura, a gente sempre vai ser registrado, tá? Você não vai fazer controle de temperatura sem registro, porque como que você vai provar para a fiscalização que você faz esse controle? Se você não registra, tá? Então tem que ter sim planilha de controle de temperatura da área de hortifruti. Controle de temperatura sempre vai ter registro, tá, gente? Então é importante que você ensine a equipe a aferir temperatura e a registrar na planilha. Isso também é um tema de treinamento, tá? Porque para a equipe saber fazer isso, tem que treinar eles a usar o termômetro, a preencher. Outro ponto, inclusive, Paulinha, aqui no Consultora de Alimentos nós também temos um curso de ferramentas do consultor que é só sobre planilhas, tá? Nós temos mais de 43 ferramentas, mais de 40 ferramentas, umas 43 ferramentas nesse curso, e a maioria planilha e alguns checklists para você usar nas suas consultorias, tá? Todas editáveis para você. No curso você aprende a usar a planilha e tem a planilha pronta para você usar, tá? E você só tem que adaptar ela para o seu cliente, imprimir e usar nas suas consultorias. Tudo mastigado também, tá? Então tem as planilhas também lá no nosso curso de ferramentas, que inclusive tá no link da bio também, tá? Ou me chama no direct, gente, me manda uma mensagem aqui. A gente passa todas as informações para vocês. Mas tem que ter controle de temperatura, sempre vai ter registro, tá? Para você comprovar para a fiscalização que o estabelecimento ele faz esse controle. Porque senão se a vigilância chega assim, cadê? Como que vocês fazem o controle de temperatura? Ah, a gente faz todo dia, tá? Me prova. Cadê o registro?
tá? Ainda sobre o controle de temperatura, o RT deve aplicar? O alimento fica em marmitas. O RT só vai fazer controle de temperatura, gente, se ele é um RT que tá ali todo dia. Se ele é um RT que vai poucos dias da semana, nem adianta colocar isso como função do RT. Tem que ser um funcionário capacitado para fazer, tá? E o RT também não vai estar ali o dia todo. Então, tem que ter funcionário treinado para fazer também, tá? Em relação ao alimento estar em marmitas, se as marmitas estão fechadas, a gente vai ter que fazer uma amostragem, aferir a temperatura de algumas para ver se elas estão na temperatura correta. Nem sempre dá para aferir a temperatura de todas as marmitas, tá? Mas antes de montar a marmita, o alimento, por exemplo, uma pista quente onde você vai pega a marmita e vai montando a marmita. Essa pista quente tem que estar mantendo os alimentos seguros e tem que ter o controle de temperatura dessa pista quente também, tá? Mas enfim, tocando nesse assunto, né, de planilhas, de ter controle de temperatura, além da manipulação higiênica dos alimentos, higiene pessoal e doenças transmitidas por alimentos, a gente também pode treinar a equipe em relação ao recebimento, coleta de amostras, controle de temperatura, preenchimento de etiquetas, a lavagem das mãos, a lavagem de hortifrutis, descongelamento. Então, tem muitas coisas, atividades que acontecem no dia a dia que a equipe muitas vezes pode cometer erros, né? Então, observando o dia a dia da equipe, identificando falhas, a gente vai treinando eles também, um treinamento curto e prático dentro da cozinha em relação a essas questões, tá? Então, a gente tem que focar na manipulação higiênica, higiene pessoal e doenças? Sim. Mas não é só isso que se aborda em relação às boas práticas. No dia a dia da implantação das boas práticas, você vai identificar outros assuntos que você tem que abordar. Armazenamento, controle de estoque, PVPS, o uso do manual, o uso dos POPs. Tem que treinar a equipe para usar também, tá? Então tem muito assunto para falar quando se pensa em boas práticas, né? Deixa eu ver aqui, me mandaram uma dúvida. Umas perguntas bem diferentes. Vocês mandam aqui, ó. O que você acha primordial para um TCC em mercado? TCC que eu entendi é trabalho de conclusão de curso, certo? Bom, depende. Você quer explorar o que no mercado? Né? As boas práticas, o controle de estoque, o funcionamento do mercado, a capacitação da equipe, tudo isso depende a linha de raciocínio que você vai seguir para o seu TCC. Tá? TCC, gente, é um assunto muito pessoal, é uma decisão muito pessoal. Muita gente me pergunta tema de TCC, eu faço esse curso ou não faço, eu boto esse nome ou não ponho. Gente, são coisas assim que são decisões de vocês, né? Eu posso até dar uma opiniãozinha ali, mas são decisões de vocês. Mas assim, depende muito o caminho que você quer levar do seu estudo aí, né? E o seu conhecimento prévio também, pra não ser uma coisa muito fora do que você já sabe. E você tem que ficar ralando de estudar para montar o seu TCC, né? Então é legal só uma coisa que você já tem um conhecimento prévio que você só vai aplicar na prática para poder ter a conclusão ali do que foi pesquisado, né? Mas pense aí a linha de raciocínio que você quer seguir de acordo com o que você sabe. Então é isso, gente. Conversamos de assuntos aleatórios aqui também no nosso encontro. Eu gosto de responder as dúvidas de vocês, então fiquem à vontade para trazer as dúvidas que vocês quiserem aqui para o nosso meio-dia. Mas falando de treinamentos, era isso que eu queria trazer para vocês hoje, tá? Treinamento de boas práticas vai envolver esses temas exigidos pela Vigilância Sanitária lá na RDC 216, mas no dia a dia você vai identificar temas relacionados às boas práticas que também são importantes que a equipe passe por uma capacitação, uma orientação, supervisão, né? Porque eles passam por muitas mudanças no processo de implantação de boas práticas, mudanças que eles não esperavam. Mudanças que eles não desejaram, né? Então a capacitação ela é necessária, porque eles não têm obrigação de saber nada do que você vai mudar ali na cozinha. Então é você que vai trazer esse conhecimento, essa orientação e vai fazer a supervisão do trabalho deles como consultor, tá? Ou como RT também. Trabalhei 9 anos como ajudante de cozinha e tudo isso que você falou são boas práticas. Hoje eu sou nutrição, são boas práticas, exatamente. Né? E nós estamos justamente falando, Vanusa, sobre o treinamento de boas práticas. Então tá tudo relacionado, né? E
amanhã, gente, nós estaremos aqui juntos. E eu vou falar, deixa eu até abrir aqui. Eu acredito que eu vou falar no treinamento de higienização, mas é só para eu confirmar aqui para vocês. Porque nós temos dois assuntos para falar ainda em relação a treinamentos, tá? Vamos descer aqui. Exatamente. Amanhã eu vou falar sobre o treinamento de higienização. São pouquíssimos, pouquíssimos mesmo, os consultores que treinam a equipe em relação à higienização. E amanhã vocês vão entender que pontos são importantes da gente trabalhar em relação à higienização, tá? Então esteja comigo amanhã, porque vai ser um assunto importante. Higienização é essencial para o funcionamento do estabelecimento. E a equipe precisa ser treinada para fazer uma higienização adequada. E você, consultor, precisa treinar a equipe para isso, tá? Então amanhã nós vamos falar sobre esse assunto. Deixa eu ver aqui. Os equipamentos da área de venda precisam atingir qual temperatura? Ah, as dúvidas de temperatura. Ó, eu já dei aula de temperatura para vocês aqui, gente. Vocês estão perdendo meio dia de consultoria. Vocês se liguem no meio dia de consultoria, hein? Temperatura, gente, vocês têm que conhecer, inclusive é uma dica para vocês. Estudem crescimento microbiano. Eu entendendo de crescimento microbiano, eu vou entender de temperatura de alimento. Por quê? Porque o controle de temperatura na cozinha, ele é feito baseado no crescimento microbiano. Eu não cuido de temperatura porque eu tenho só que servir um alimento quentinho para o cliente. Não é por isso só. Claro que também, mas não só. É porque quando a gente controla a temperatura, a gente ou elimina ou a gente retarda crescimento microbiano. Então, se é um alimento quente que está lá na área de venda, ele tem que estar acima dos 60 graus. Então, ele tem que estar com 65, 68 graus, tá? É o mais interessante. Se é um alimento frio, ele tem que estar abaixo dos 4 graus, se ele vai ficar exposto por mais de uma hora, tá? Se ele for ficar exposto por menos de uma hora, se ele ficar... Por exemplo, vou dar um exemplo aqui pra vocês. Mais de uma hora exposto, abaixo de 4 graus, tá? Se ele for ficar exposto a 4 graus e meio, 5 graus, ele já não pode passar de uma hora de exposição. Entende? Por quê? Porque já é um começo de uma temperatura favorável para crescimento microbiano e aí a gente não consegue garantir a segurança desse alimento para o consumidor, tá? Então, nessa faixa de 5 a 60 graus, o alimento não pode estar exposto. Por quê? Porque a faixa, que a gente chama de zona térmica de perigo, é uma faixa de temperatura que favorece crescimento microbiano. Então, independente se o alimento está exposto para venda, ou se ele está no rixô, se ele está na cozinha aguardando a montagem do prato, se é frio, abaixo de 4 graus, se é quente, acima de 60 graus. Vai ser sempre assim, tá, gente? Por quê? Porque a questão não é o alimento, mas é o crescimento microbiano que a gente precisa controlar. Então, estudem crescimento microbiano, gente. Estudem mesmo. Entendam de micro-organismos, como eles se comportam, quais doenças que eles causam. Inclusive, lá, quem é da comunidade, eu vou falar sobre esses assuntos também pra vocês, tá? Gente, então é isso. Quero muito agradecer a presença de vocês. Amanhã, meio-dia, nós vamos falar, então, sobre treinamento de higienização, tá? Vou dar várias dicas e estratégias para vocês aplicarem esse tipo de treinamento nas consultorias de vocês. Como eu disse, são pouquíssimos os consultores que treinam a equipe em relação à higienização, até porque muitos consultores têm dúvidas sobre higienização, sobre saneantes. Então amanhã a gente vai falar sobre isso. Aproveitem para trazer as dúvidas de vocês relacionadas a isso também. Tá bom?